A primeira semana de economia solidária do ABC Paulista, que acontece até o próximo dia 1º de outubro, surgiu com o objetivo de orientar quem está investindo em negócios cooperativos. A ação de ONGs e movimentos sociais é fundamental para a sobrevivência dessas iniciativas. A boa notícia é que cada vez mais o poder público apoia esse tipo de empreendimento. Pelas mãos dos 16 cooperados da Coperma, em Mauá, passam por mês 15 mil toneladas de material reciclável. Papéis e plásticos de todos os tipos, vidros e metais que são separados, prensados e vendidos. Cada cooperado tem uma retirada mensal em torno de um salário mínimo. Para funcionar, as cooperativas de material reciclável precisam de um espaço e de caminhões para trazer e levar os materiais. No caso dessa cooperativa, é a prefeitura que paga o aluguel e o transporte. Ou seja, sem o apoio da prefeitura, o trabalho aqui da Coperma seria inviável. É de grande importância porque é a geração de renda, é a inclusão social, é o poder público dizendo que ele é povo e não só para o povo. A Coperma existe desde 2003. Além da ajuda com o aluguel e o transporte, a cooperativa precisa de apoio na gestão do negócio, como acontece com a maioria dos empreendimentos solidários. Em Mauá, já são 15 grupos recebendo algum tipo de apoio do Departamento de Economia Solidária, criado há 2 anos. Esse departamento foi criado para poder atender esses grupos no sentido não só de ajudar na elaboração de planos de negócio, mas para poder viabilizar recursos, para poder dar assistência técnica e para poder apresentar políticas de economia solidária. Diadema também tem uma política pública de economia solidária, que hoje apoia 11 empreendimentos. Nós temos um marco legal hoje que regulamenta essa política de economia popular solidária em Diadema. Então, acho que isso é importante, principalmente para o governo, que tem sempre aquela vida útil de 4 em 4 anos, né? Então, ter um marco legal significa continuidade, né? Não começa do zero, né? Na esfera federal, é a Secretaria Nacional de Economia Solidária, criada na gestão do presidente Lula, que apoia governos estaduais, prefeituras e organizações sociais na implantação e no fortalecimento dos empreendimentos como associações, cooperativas e grupos solidários. Estamos muito comprometidos com a ideia de que a economia solidária pode se constituir numa forma de enfrentamento da condição de pobreza no nosso país. Para isso, estamos com editais abertos de transferência de recursos para governos dos estados, para governos municipais, principalmente aqueles que já têm políticas de economia solidária, para que eles possam contribuir nessa estratégia. As cooperativas de catadores são bons exemplos de economia solidária que traz não só ganhos sociais para o nosso país, mas também ambientais. Na cidade de São Bernardo, vai ter uma escola para combater o desperdício e o descarte irregular de materiais recicláveis. A prefeitura assinou um acordo com setores da indústria, do comércio e com representantes dos trabalhadores. O documento cria a Escola Nacional de Consumo Responsável e estabelece o compromisso de diminuir em, no mínimo, 30% a quantidade de sacolas plásticas usadas no município. Para falar sobre esse assunto, a gente recebe com muito prazer aqui no estúdio do seu jornal o secretário de Gestão Ambiental de São Bernardo do Campo, Giba Marçom. Boa noite, Giba. Boa noite. Prazer em recebê-lo aqui, viu? Prazer é meu. Muito obrigado. Eu que agradeço. Secretário, nós acabamos de assistir uma matéria que mostrou um empreendimento econômico que gera avanços ambientais. Essa ideia existe no projeto da escola de consumo consciente? Sim, sem dúvida. Na verdade, a redução da quantidade de produtos na formatação da sacola é importante. Hoje, uma sacola comum pesa 3 gramas e meia. E você precisa duas sacolas para colocar um refrigerante dentro, porque é Entendi. uma sacola fraca, uma sacola que pode rasgar. A sacola, dentro desse espírito da escola do consumo responsável, ela é um pouco mais forte e pesa 4 gramas e meio. Então, só nessa troca entre duas sacolas fracas por uma sacola mais forte, nós já temos aí uma economia em produtos e mercadoria de mais de 30%. Secretário, nós temos alguma opção que não seja o plástico, a sacolinha, a plástica habitualmente usada? É muito importante que a gente tenha na mente a questão da redução da quantidade de sacolas.
mesmo as sacolinhas plásticas, é necessário que a gente reduza cada vez mais o seu consumo. Reduza também o consumo de embalagens, o consumo de água, o consumo de energia, enfim. É preciso que nós tenhamos uns olhos voltados para essa redução, porque nós produzimos em São Bernardo quase 1 quilo de lixo por dia por habitante. É muita coisa. É muita coisa e nós podemos e precisamos reduzir isso. Agora, a sacola em si não é o grande problema ambiental, é o descarte irregular que é o problema ambiental da sacola. Eu queria comentar com o senhor o seguinte, o acordo cria a Escola Nacional de Consumo Responsável. Como é que vai ser essa escola? É uma escola virtual a princípio, mas ela tem também um composto de pessoas que vão estar trabalhando dentro de uma van, levando essas informações para as pessoas, tentando reduzir, orientar as pessoas na redução do consumo, orientar os supermercadistas também na redução da quantidade de consumo e principalmente, né, a partir dessa escola, nós teremos no supermercado 2 sacolas, uma de uma cor e outra de outra cor, uma para recicláveis e uma para o orgânico. Então ela já orienta para a coleta seletiva, que é o outro passo na reutilização da sacola, a você já ter dentro da sua casa um processo de separação, de segregação desse material. Secretário, eu não quero ser indelicado, mas até me incluo nessa, porque nós estamos habituados a usar as sacolinhas. Esse tipo de educação não deveria ser levado para a escola, esse tipo de orientação de um consumo consciente e especialmente do descarte correto? Sem dúvida. Nós teremos também, dentro desse projeto, a distribuição de cartilhas nas escolas. Mas ainda bem que as crianças são muito melhores do que nós, adultos. Verdade, verdade. Do ponto de vista de uma consciência ambiental e de um compromisso com um planeta melhor. Afinal de contas, nós temos que ter responsabilidade com quem vai nascer depois também. E as crianças são melhores do que nós. Eu acredito muito mais num processo dentro da escola, né, onde você tem o aporte dessas crianças numa campanha e elas, sim, cobrando até dos mais adultos um comportamento mais adequado. Porque cobram mesmo, viu? Felizmente para todos nós. Secretário, como é que funciona a parceria entre a prefeitura, o comércio, a indústria e a sociedade, o povão? Bom, é importante que também a indústria, né, o próprio trabalhador, o sindicato dos químicos também está nesse processo, porque quando você tem uma reeducação de um processo de redução de consumo, você pode, às vezes, gerar alguma dificuldade também na questão do emprego. Então, é preciso ter um equilíbrio também na construção dessa organização e os empregos serem mantidos também. Por isso que os trabalhadores também estão envolvidos nesse processo. No supermercado, nós teremos as 2 sacolas coloridas, né, a distribuição dela para uma reutilização dentro da coleta seletiva. Na escola teremos as cartilhas, né, e teremos também um trabalho virtual, que é a orientação pedagógica da redução do consumo de todos os recicláveis e também a redução de consumo de todos os resíduos sólidos que a gente produz. Então não é a sacolinha plástica, é um item na escola. Verdade. Né? Nós precisamos reduzir realmente o consumo de todos. Para fechar com o senhor, isso começa quando? Bom, nós esperamos agora, a partir de novembro, já ter toda essa grade, essa pedagogia pronta, né? E acredito que a gente vai ter um grande sucesso com isso, porque não basta banir uma sacola. Quando você retira do mercado a sacolinha plástica, alguma coisa vai substituir essa sacolinha. Né? Então é preciso também que nós encontremos, né, a substituição, mas uma substituição inteligente, adequada e não simplesmente a gente banir e fazer com que a população pague por uma outra sacola ou pague por uma sacola de outro tipo de plástico. Vai conseguir. Muito obrigado, Giba, pela sua presença, muito pelas obrigado. Suas informações e orientações. Boa noite para o senhor, viu? Boa noite, muito obrigado. Muito obrigado.